Razão governo sei la fae osan subsidiu direta ba agregado familiar ia situação cerca sanitária hane santinan kotuk tambai ha decreto lei nebe governo aprova e orçamento retificativo la contempla mas que nune governo li usi vice primeira ministra no ministra solidariedade social no inclusão continua na fatin fo apoio li usi medida nen kono ba apoio subsidiu extraordinário ba emprego nebe se fo ba trabalhador no empresa subsidiu extraordinário ba trabalhador doméstico no desemprego subsídio extraordinário ba eletricidade no renda. Objetivo governo lança apoio li husi medida nengne atunune bele hakman liutan ba comunidade Sirahotu atula bele sai vítima ba implementação confinamento obrigatório no cerca sanitária. Se te botem pergunta, atu fo fale osan hanesan ulu kita fo te $200 ne kalai? Pergunta lo losma kida ne, se haula sala. Ia decreto do governo lei nebema governo aprova orçamento retificativo nebema que ia lá contempla lá inclui focash lá inclui focash for osan hanesan nebema que ta halo teona ia tinankotuk lá inclui mas be inclui intervenção sira seluk mas que mais que lá os halo forma osan mas be se apoio tebes ba família sira atubele hadia atubele aguenta a situação idane nebe lá os cash, mas bem intervenção ser bem mais governo há todo, ita hein catac se ajuda tebes família sira trabalhador sira, atu lá com sira ninian rendimento liutan ia tempo oi mai. Apoiamos ia âmbito idene, apoio na parte mos vai ia banco sira, atu bele halokaman ba cidadão sira, nebe maka foti osan ni banco. Então banco se halo intervenção, ali usi cooperação ho banco central, no banco comercial sira, se halo kaman ba hodi nune, indivíduo sira, la precisa selo, funan, ia período estado de emergência ne. Dadau ne, Centro Logística Nacional cria ona componente ida, atfo apoio fos ba comunidade sira nebe sofre ia situação cerca sanitária. No tarjeto do restaurante Siramos, no é label enfrenta dificuldade e estado de emergência. Governo Mos se apoio ba Banco Sira, hodi hakman cidadão Sira nebe foti osan e ha banco, no é indivíduo Sira label selu osan e funan e ha período cerca sanitária. Se te pode ser acompanha, hau harei rasek e ha e te pode ser nenhuma canais rasek, senhora ministra vice-PM MSS, Mos halo, foi informação ba e te pode ser, conaba intervenção Sira nebe ma governo halo, liliu ba empresa sira, ba emprego sira, ba trabalhador sira, no apoio sira nebema kahalo ba estudante sira, apoio eletricidade, para tu hori facilita hala kontiha todan sira, gasto sira, nebema ka empresa sira enfrenta, tamba se sira sente todan sira tem obrigado para tu PHK ema. Então saímos governo halo, governo apoio ba empresa sira, no apoio direto ba indivíduo sira, para indivíduo sira, mos tanto label lá com serviço e basir nebe maka atividade parado sira rasik bele hetan apoio husi governo. Apoio nebe governo realiza li husi Instituto Nacional de Segurança Social ne trabalhador ho empresa nebe atuba registro ia Instituto de Segurança Social tem que registro ia lorong nebe determinado ha husi lorong sanulu to lorong sanulu siwalu fulang ne mai be trabalhador no empresa nebe la registro ia lorong nebe determinado Instituto Nacional de Segurança Social se la atende pedido registração. Almeida dos Santos, Cesário Guterres, GMN.